Em um ano de funcionamento aqui em Poços, o Ambulatório Trans conseguiu realizar 458 consultas, somando todas as áreas. O serviço é pioneiro na região e apenas o quarto do estado de Minas. O Dr. Euclides foi um dos fundadores da unidade, que ao lado do saudoso psicólogo Celso Patelli, levaram a proposta junto à Secretaria de Saúde. A gente tem uma questão muito de preconceito, mas muito também de desconhecimento, né? Eu acho que ao longo desse ano, que eu mais vi, assim, de conversando com os profissionais, os colegas da rede, além de eventualmente a gente ter preconceito, né, que isso existe em todos os locais, mas eu vi muito desconhecimento e o fato da gente poder conversar, de dialogar sobre isso, alguma dificuldade no acesso, muito mais por desconhecimento dos profissionais, por exemplo, sobre o uso do nome social. Muitos profissionais, assim, da saúde, da educação, enfim, de qualquer área, às vezes têm desconhecimento de saber que pode ser usado o nome social para a pessoa poder fazer exame de sangue, para ela ser chamada, né? Ó, vai chamar ali, tem que usar o nome de registro ou o nome social? Pode usar o nome social, ele é válido, existe legislação sobre isso, sem problema nenhum. No total de consultas realizadas, 302 atendimentos foram psicológicos. O local possui várias rodas de conversas que são realizadas, além do próprio acompanhamento que os profissionais da unidade trazem aos pacientes. O Ambulatório Translação, ele, enquanto ambulatório, oferece um serviço, né, um centro aí de especialidades. Então a gente tem um atendimento psicológico, a gente tem um atendimento em enfermagem, um atendimento médico, atendimento nutricional e um atendimento social. Então a gente tem um trabalho também de um assistente social aqui no ambulatório. Os atendimentos que são feitos individualmente, eles também eles integram alguns atendimentos que são coletivos. Então, uma parte muito importante do nosso trabalho aqui é o atendimento grupal. Então, todas as pessoas que são atendidas e atendidos aqui passam por atendimentos coletivos, né? Então, são os grupos com as pessoas atendidas e os grupos com os familiares. Então, a gente, nesse sentido, não só atende as pessoas transexuais, né, travestis e de outras identidades de gênero, mas também atendemos os seus entes, os seus pares, né? Uma coisa super importante, muito cara para nós aqui. Para ter acesso aos serviços, os pacientes podem tanto vir até a unidade ou então fazer um agendamento prévio por meio do WhatsApp. A gente tem disponibilizado para várias unidades básicas de saúde um cartaz, né, orientando o horário do serviço, a equipe que está lá, e tem um QR Code que você bate nele, ele vai direto na linha, no nosso WhatsApp, que a pessoa pode tirar alguma dúvida, né, porque o nosso acesso, ele é acesso direto. Então você, sendo munícipe da cidade, você pode acessar o serviço diretamente, ou referenciado das unidades de saúde, de atenção básica. Porque uma coisa que eu acho que é importante é dizer que, assim, o cuidado de saúde das pessoas trans, homens trans, mulheres trans, não binários, intersexos, ele é para ser feito dentro das unidades de saúde básica. A pessoa vai ter hipertensão, diabetes, problema de colesterol, problemas de saúde mental, não importa. Tudo isso ela cuida aqui. E a gente faz um apoio para cuidados específicos dessa população trans. Então, a gente a ideia não é segregar, a ideia é que a gente possa somar. Então, as pessoas podem vir aqui e eventualmente serem referenciadas, ou, se elas quiserem, né, podem mandar o QR Code, mandar uma mensagem diretamente para a gente também. Mas o trabalho é sempre em parceria com toda a rede. Diego de Deus para o plantão.